thank Uma parada em Aquisibe, Senhor, durante a noite pensei, por que queres vir tão longe e depois voltar à fronteira fenícia? Deixe-me ir com um dos meus companheiros. Vou vender o um Antônios. Lamento ter que fazer isso, mas não precisamos mais, e chamaria a atenção das pessoas, e eu irei me encontrar com Filipe e Bartolomeu. Eles só podem vir por esse caminho, e eu certamente os encontrarei. E você pode ter certeza de que eu não vou falar. Não quero entristecer-te. Podes descansar aqui com os outros e poupar nos a todos irmos até Iftael, e pouparemos tempo. Diz Pedro ao sair da casa onde dormiam. E eles parecem menos abatidos, pois estão vestindo roupas limpas e suas barbas e cabelos foram penteados por mãos habilidosas. É uma boa ideia, eu não vou te parar. Você pode ir com quem quiser. Com Simão, então, abençoa-nos, ó Senhor. Jesus os abraça, dizendo: Com um beijo, vai. Eles os observam descer rapidamente em direção à planície. Como é bom, Simão de Jonas. Nos últimos dias apreciei-o como nunca antes, diz Judas Tadeu. Eu também, diz Mateus. Ele nunca é egoísta, orgulhoso ou exigente. Ele nunca se aproveitou do fato de ser nosso chefe, pelo contrário, parecia ser o último, ainda mantendo a sua posição. Acrescenta Tiago de Alfeu. Não estamos surpresos, nós o conhecemos há anos, ele é temperamental, mas muito bondoso e tão honesto, diz Tiago de Zebedeu. Meu irmão é bom, mesmo que seja grosseiro, mas desde que ele esteve com Jesus, ele se tornou duas vezes melhor. Minha natureza é totalmente diferente e às vezes isso o irritava, porque ele sabia que eu estava sofrendo por causa do meu caráter. Ele ficou bravo porque gostava de mim. Quando a gente o entende, se dá muito bem com ele. Diz André. Durante os dias passados sempre nos entendemos e sempre estivemos de uma só mente. Afirma João. Isso é verdade. Eu mesmo notei isso durante todo o mês. Mesmo nos momentos de excitação, nunca estivemos em desacordo entre nós, ao passo que às vezes, não sei porquê. Monologiza Tiago de Zebedeu. Por quê? Mas é fácil de entender. Porque somos justos em nossas intenções. Não somos perfeitos, mas somos justos. Aceitamos, portanto, o bem que se propõe e rejeitamos o mal que nos é apontado como tal, enquanto antes não o havíamos percebido por nós mesmos. Por quê? Disse facilmente, porque nós oito temos a mesma opinião, fazer as coisas de modo a agradar a Jesus, isso é tudo, exclama Tadeu. Não acho que os outros pensem diferente, diz André em tom conciliatório. Não, nem Filipe, nem Bartolomeu, embora este último seja bastante idoso e muito israelita, nem Tomé, embora esteja inclinado a ser muito mais humano do que espiritual, eu os faria mal. Se os acusasse de Jesus, tu estás certo, me perdoe. Mas se você soubesse o que significa para mim ver você sofrer e por causa dele, eu sou seu discípulo, como todo o resto, mas acima de tudo, sou teu irmão e amigo e tenho nas veias o sangue ardente de Alfeu. Jesus, não me olhe com tanta severidade ou tristeza. Você é o cordeiro e eu o leão. E acredite, custa-me a evitar rasgar com um golpe de pata a rede de calunas que te envolve e derrubar o abrigo em que se esconde o verdadeiro inimigo. Eu gostaria de ver o lado real de seu rosto espiritual, que eu chamo, e talvez seja calúnia, e se eu pudesse identificá-lo sem o menor medo de errar, eu o marcaria de tal maneira que pelo resto de sua vida ele não sonhasse em te machucar. Diz Tadeu com paixão. Embora Jesus o tenha lançado um olhar para ele parar quando ele começou a falar. Tiago de Zebedeu responde-lhe: Terias de assinalar metade do povo de Israel. Mas Jesus procederá do mesmo modo. Durante os últimos dias você viu se alguma coisa pode parar Jesus. O que devemos fazer agora, mestre? Você já o falou aqui? Não, ainda não estive nessas encostas um dia. Eu dormi na floresta, porque eles não quiseram você. Seus corações rejeitaram o peregrino. Eu estava sem um tostão. Eles são de coração duro, então. Do que eles tinham medo? Que eu pudesse ser um salteador? Mas não importa. O Pai que está nos céus me fez encontrar uma cabra que estava perdida ou tinha fugido. Venham, vou mostrá-la a vocês. Ela vive no mato com seu filho. Mas ela não fugiu quando me viu chegar. Pelo contrário, ela me deixou ordenhá-la em minha boca, como se eu fosse seu filho também. E eu dormi perto dela, com a criancinha quase no meu coração. Deus é bom para com a Sua palavra. Eles vão em direção ao lugar onde se encontraram ontem um matagal espinhoso. No meio há um carvalho milenar, sobrevivendo, não sei como, fendido como está. Como se o chão se abrisse, rompendo seu tronco robusto, todo coberto de era verde e espinheiros desfolhados atualmente. A cabra está pastando por perto com seu filhotinho, e vendo tantos homens, ela nivela seus chifres, pronta para se defender. Mas ela logo reconhece Jesus e se acalma. Eles jogam algumas crostas de pão para ela e se retiram. Dormir lá! Explica Jesus. E eu teria ficado aqui se vocês não tivessem vindo. Eu estava com fome, o propósito do jejum acabou e não foi preciso insistir em outras coisas que não podem mais ser mudadas. Jesus está triste mais uma vez, os seis lançam olhares de soslaio um para o outro, mas não dizem nada. E agora? Onde estamos indo? Vamos ficar aqui hoje. Amanhã desceremos e pregaremos no caminho de Ptolemaída, e depois iremos para a fronteira fenícia e voltaremos aqui antes do sábado. E eles voltam lentamente para a aldeia. Nas fronteiras da Fenícia: um sermão sobre a origem comum dos povos e das raças. A estrada que vem da Fenícia em direção a Ptolemaída. É uma bela estrada que corta a planície entre o mar e as montanhas, porque é bem conservada e é muito ocupada. Existem vários entroncamentos com estradas secundárias que vão das cidades do interior para as cidades do litoral, e nos numerosos cruzamentos há geralmente uma casa, um poço e uma forja rudimentar para quadrúpedes que podem precisar de sapatos. Jesus, com os seis apóstolos deixados com ele, Percorre um bom trecho da estrada, cerca de dois quilômetros, vendo as mesmas coisas o tempo todo. Ele para finalmente perto de uma dessas casas com poço e ferraria, num cruzamento perto de uma torrente atravessada por uma ponte, que, embora de construção forte, é larga o suficiente para deixar passar uma carroça de cada vez. E assim os viajantes são obrigados a parar alternadamente. Porque as duas correntes opostas de tráfico não podem passar ao mesmo tempo. E tanto quanto posso ver, isso dá aos viajantes de diferentes raças, fenícios e verdadeiros israelitas, a oportunidade de se unirem no mesmo objetivo, o de amaldiçoar Roma, embora se odeiem. Tem essa ponte e quando a torrente está cheia, não sei como eles conseguiriam atravessá-la. Mas assim é a vida. um opressor é sempre odiado, mesmo que faça coisas úteis. Jesus para perto da ponte, no canto ensolarado onde fica uma casa. Ao lado da torrente há uma ferraria mal cheirosa, onde forjam ferraduras para um cavalo e dois burros que perderam as suas. O cavalo é atrelado a uma carroça romana, na qual alguns soldados se deliciam em fazer caretas para os judeus amaldiçoados. E eles jogam um punhado de esterco de cavalo em um homem velho de nariz grande, o mais rancoroso de todos eles, com uma boca de víbora mesmo, alguém que eu acho que de boa vontade morderia os romanos para envenená-los. Pode-se imaginar o que acontece. O velho judeu foge como se estivesse infectado com lepra, e outros judeus se juntam a ele. Os fenícios gritam ironicamente: Gostas do novo maná? Comam isso! Lhes dará energia para gritar contra aqueles que são bons demais para vocês, suas víboras hipócritas. Os soldados riem como um desdém. Jesus se cala. A carroça romana finalmente parte e eles saudam o ferrador, gritando: Salve, Tito, que sua estadia seja próspera. O homem que é vigoroso, idoso, pescoço de touro, Bem barbeado, olhos muito escuros acima de um nariz robusto e sob uma testa larga e protuberante, calva nas têmporas e cabelos curtos e crespos, levanta um pesado martelo, acenando para eles a Deus, e depois volta para a bigorna, na qual um jovem havia colocado um ferro em brasa, enquanto outro menino queima o casco de um burrinho preparando-o para ser ferrado. Quase todos os ferradores ao longo das estradas são romanos. Soldados que permaneceram aqui quando terminaram o serviço. E eles ganham muito dinheiro. Nada os impede de curar animais. E um burro pode perder uma ferradura antes do pôr do sol, no sábado ou na hora da dedicação, comenta Mateus. O homem que calçou Antônios era casado com uma judia, diz João. Há mais mulheres loucas do que sábias, afirma Tiago de Zebedeu. E a quem pertencem as crianças? A Deus ou ao paganismo? pergunta André. Geralmente pertencem ao mais forte dos dois, responde Mateus. E, a menos que a mulher seja uma apóstata, eles são hebreus, porque os homens, pelo menos esses homens, não interferem. Eles nem são muitos, fanáticos pelo Olimpo. Acho que agora eles não acreditam em nada além da necessidade de dinheiro. Eles têm todas as famílias grandes, mas são pessoas mais. Eles não têm fé nem pátria, eles são odiados por todos, diz Tadeu. Não, você está errado. Roma não os despreza, pelo contrário, Roma sempre os ajuda. Eles são mais úteis agora do que quando estavam armados. Eles penetram em nosso país mais pela corrupção do sangue do que pela violência. É a primeira geração, eventualmente, que sofre, depois espalham-se e. O mundo esquece. Diz Mateus, que parece estar bem informado. Sim, são as crianças que sofrem, mas também as mulheres judias, casadas aqui, para elas e para os filhos. Sinto muito por eles. Ninguém mais lhes fala de Deus. Mas isso não acontecerá no futuro. Então não haverá tais separações de pessoas e países, porque as almas estarão unidas em uma só pátria, a minha. Diz Jesus. Que até agora está calado. Mas eles estarão mortos até lá, exclama João. Não, eles serão reunidos em meu nome, não mais romanos ou líbios, gregos ou povos da região do Mar Negro, ibéricos ou gauleses, egípcios ou hebreus, mas almas de Cristo. E ai daqueles que distinguirem as almas, a quem igualmente amei e por quem igualmente sofri, segundo suas nacionalidades. Aquele que fizesse isso provaria que não entendeu a caridade, que é universal. Os apóstolos entendem a repreensão encoberta e abaixam a cabeça sem falar. O barulho do ferro batido na bigorna cessou, e os golpes do martelo na última pata de um jumento são mortíferos. E Jesus aproveita a situação para falar alto. Para que as multidões o ouçam. Ele parece continuar sua conversa com os apóstolos. Na verdade, ele está falando com os transeuntes e talvez também com os que estão nas casas. Certamente, com algumas mulheres, como as vozes das mulheres chamando umas às outras podem ser ouvidas no ar suave. Há sempre uma relação entre os homens, mesmo que não pareça existir isto é, a origem de um único Criador. Se mais tarde os filhos do Pai Único se separaram, o vínculo de sua origem não mudou, como não muda o sangue de um filho que renega a casa de seu pai. Nas veias de Caim estava o sangue de Adão, também depois do crime que o obrigou a vagar pelo mundo vasto. E nas veias das crianças nascidas após a dor de Eva, chorando por seu filho assassinado, havia o mesmo sangue que fervia nas veias do distante Caim. O mesmo, e por uma razão mais pura, se aplica à igualdade dos filhos do Criador. Eles estão perdidos, exilados, apóstatas, culpados, falando línguas diferentes da nossa? Eles acreditam em fés que detestamos? Eles são corrompidos por se casar com pagãos? Sim, mas suas almas vieram de um Deus, e eles são sempre os mesmos, mesmo que estejam dilacerados, perdidos, exilados, corrompidos mesmo que seja motivo de tristeza para o Deus Pai, ainda são almas criadas por ele. Os bons filhos de um pai muito bom devem ter bons sentimentos, bons para com o pai, bons para com os irmãos, no que quer que se tenha tornado, porque são filhos do mesmo pai. Bom para com o pai, procurando consolá-lo de sua dor, levando seus filhos de volta a ele, pois são a causa de sua dor, seja porque são pecadores, seja porque são apostatas ou pagãos. Bom para com eles, porque tem almas criadas pelo Pai, encerradas em corpos culpados, manchados e embotados através de religiões erradas, mas são sempre almas de Deus, iguais às nossas. Lembre-se, povo de Israel, que não há ninguém, nem mesmo o idólatra mais distante de Deus por causa de sua religião idólatra, nem mesmo o mais pagão dos pagãos, ou o mais ateu do homem, que seja completamente desprovido de algum vestígio de sua origem. Lembre-se: você que errou ao se desprender de nossa justa religião, descendo a mistura de sexos, o que é condenado? Por nossa religião, que mesmo que você pense que tudo que foi Israel agora está morto em você, sufocado pelo amor a uma pessoa de fé e raça diferente, não estás morto. Há algo ainda vivo. E isso é Israel. E vosso dever é soprar o fogo moribundo, alimentar a centelha que ainda existe pela vontade de Deus para que ela subjugue o amor carnal. Esse amor termina com a morte, mas suas almas não. Lembrem-se disso. E vocês, quem quer que sejam, que veem e às vezes ficam horrorizados ao ver o casamento híbrido de uma filha de Israel com um homem de raça e fé diferente, lembre-se de que é seu dever e obrigação. Ajudar caridosamente a irmã perdida para que ela possa encontrar o caminho de volta para o Pai. Esta é a nova lei santa, agradável ao Senhor, que os seguidores do Redentor resgatem quem deve ser redimido, para que Deus sorria por causa das almas que voltam para a casa do Pai e o sacrifício do Redentor não tornar-se infrutífero e mesquinho. Para levedar a massa, a dona de casa pega um pouco da massa da semana anterior. Oh, apenas um pedacinho de toda a massa, e ela o enterra na massa e o protege, de corrente de ar prejudiciais no calor favorável da casa. Façam o mesmo vocês, seguidores do bem, e vocês também que se afastaram do Pai e do seu reino, que os primeiros deem uma ínfima parte de seu fermento para sustentar e reforçar os segundos que a acrescentarão, a partícula de justiça ainda existente neles. E vocês dois protejam um novo fermento das correntes hostis do mal, no calor da caridade, de acordo com o que há em vocês, sua ama, ou um sobrevivente persistente, embora agora definhando. Sustentem com o calor de seus lares, com a fé da mesma religião, o que está fermentando no coração de uma correligionária perdida para que ela se sinta ainda amada, ainda é filha de Sião, irmã de sua e a sua boa vontade se materialize e o reino dos céus chegue a todas as almas. Mas quem é ele? As pessoas perguntam e não parece mais com pressa de atravessar a ponte, embora já esteja livre ou de seguir seu caminho, se já a atravessaram. Um rabino, um rabino de Israel. Aqui, nas fronteiras fenícias, é a primeira vez que isso acontece. E ainda assim é. A Ser me disse que ele é o santo, como as pessoas o chamam. Talvez ele esteja procurando refúgio aqui, porque eles o perseguem do outro lado. São répteis mesmo. É bom que ele fique conosco, ele fará milagres. Enquanto isso, Jesus vai embora por um caminho nos campos. Em Alexandrosene, na casa dos irmãos de Hermione, chegam novamente à estrada depois do longo passeio pelos campos, e depois de atravessar a torrente por uma pequena ponte de tábuas barulhentas, própria para pessoas, uma passarela em vez de algo mais substancial, e continuam caminhando pela planície, que se torna cada vez mais estreita. À medida que as colinas se aproximam da costa, tanto que depois de outra torrente, com a habitual ponte romana essencial, a estrada sai da planície e torna-se montanhosa e bifurca-se na ponte. Uma estrada, que não é tão íngreme, corre para o norte ao longo de um vale, a outra, que Jesus toma, seguindo a indicação da Pedra Romana, escrito Milha Alexandroiceno. É um verdadeiro lance de degraus na escarpada montanha rochosa, cujas pontas afiadas caem no Mediterrâneo, enquanto a vista do mar se torna cada vez mais ampla à medida que sobem. Somente pedestres e burrinhos podem passar por aquela estrada, ou lance de escadas, como deveria ser chamada, mas provavelmente porque é um bom atalho é muito movimentado e as pessoas observam curiosamente ou em comum grupo Galileu que o percorre. Deve ser o cabo da tempestade, diz Mateus, apontando para o promontório que se projeta para o mar. Sim, lá embaixo está a aldeia de que nos falou o pescador, confirma Tiago de Zebedeu. Pergunto-me quem construiu esta estrada. Quem sabe há quanto tempo está aqui? Trabalho fenício talvez. Do alto veremos o Alexandreceno, além do qual se encontra o Cabo Branco. Você verá uma grande extensão de mar, meu caro João. Diz Jesus, pondo um braço sobre os ombros do apóstolo. Isso me fará feliz, mas logo estará escuro. Onde vamos parar? Em Alexandroseno. Vê, a estrada já está descendo. Lá embaixo a planície se estende até aquela cidade que você vê ali. É a cidade da mulher de Antígona. Como podemos satisfazer o seu pedido? Pergunta André. Sabe, mestre, ela nos disse: Vão para Alexandre Seno. meus irmãos têm lojas lá e são prosélitos. Conte-lhes sobre o mestre, nós também somos filhos de Deus. E ela chorou porque, como é nora, é mal vista, por isso seus irmãos nunca vão vê-la, e ela nunca ouve falar deles. Explica João: Vamos procurar os irmãos dela, se nos acolherem como peregrinos, poderemos satisfazê-la. Mas como podemos provar que a vimos? Ela trabalha para Lázaro e somos amigos de Lázaro, de Jesus. Isso é verdade. Você pode falar. Sim, mas apresse o passo para que possamos encontrar a casa. Você sabe onde é? Sim, fica perto do forte. Eles lidam muito com os romanos, a quem vendem muitos bens. Muito bem. Percorrem rapidamente a bela estrada plana, uma verdadeira estrada consular ligada às estradas que vêm do continente e seguem para o continente, após a íngreme escadaria que atravessa o promontório rochoso perto da costa. Alexandroseno é mais uma cidade militar do que civil. Deve ser de importância estratégica, mas não sei porquê. Fechada entre dois promontórios, parece uma sentinela vigiando aquela parte do mar. Agora que é possível veramos os cabos Neles são visíveis muitas torres militares, formando uma cadeia com as da planície da cidade, onde o um imponente forte domina perto da beira-mar. Entram na vila depois de atravessar outra pequena torrente perto da porta e seguem em direção à massa severa do forte, olhando inquisitivamente e sendo observados com curiosidade. Os soldados são numerosos e parecem estar em boas relações com os cidadãos, o que faz os apóstolos murmurarem. Esses fenícios não têm senso de honra. Eles chegam às lojas dos irmãos de Hermione, enquanto os últimos clientes estão saindo carregados com todos os tipos de mercadorias, desde pedaços de pano até utensílios de cozinha, feno, milho, óleo, alimentos. O grande hall de entrada cheira a couro, especiarias, feno, palha, lã crua e leva a um pátio largo, como um quadrado, com armazéns sob as varandas. Um moreno barbudo vai ao seu encontro. O que vocês precisam? Alimentos? Sim, e alojamento, se não te importares de acolher os peregrinos. Viemos de longe e nunca estivemos aqui antes. Acolhe-nos em nome do Senhor. O homem olha atentamente para Jesus, que falou em nome de todos. Ele esquadrinha seu rosto e diz. Na verdade, não damos hospedagem, mas eu gosto de você. Você é um galileu, não é? Melhores galileus do que judeus. Muito lodo no último. Eles nunca nos perdoam por não ter sangue puro. Seria muito melhor se suas almas fossem puras. Venha, venha aqui, estarei de volta imediatamente. Estou fechando, já está escuro. É de fato o crepúsculo e é ainda mais escuro no pátio com vista para o forte. Entram numa sala e, cansados como estão, Sentam-se em cadeiras espalhadas aqui e ali. O homem volta com mais dois irmãos, um mais velho e um mais novo, e mostra-lhes os convidados que se levantam saudando, dizendo: Aqui estão eles. O que você acha? Parecem ser honestos. Sim, fizeste bem, diz o irmão mais velho ao mais novo, e dirigindo-se ao hóspede, ou melhor, a Jesus, que parece claramente ser o chefe, pergunta: Quais são os vossos nomes? Jesus de Nazaré, Tiago, e Judas também de Nazaré, Tiago e João de Betsaida, e André também, e Mateus de Cafarnaum. Como é que vieram parar aqui, perseguidos? Não, estamos evangelizando. Já estivemos por toda a Palestina mais de uma vez, da Galileia à Judéia, de um mar a outro, e fomos além do Jordão, até Raurã. Agora viemos aqui para ensinar. Um rabino aqui é incrível, não é? Felipe e Elias, pergunta o irmão mais velho. Sim, muito. A que casta você pertence? A de ninguém. Eu pertenço a Deus. As pessoas boas do mundo acreditam em mim. Sou pobre e amo os pobres, mas não desprezo os ricos. A quem ensino a amar, a ser misericordioso e a desapegar-se das riquezas. Como ensino os pobres a amar sua pobreza confiando em Deus, que não deixa ninguém perecer. Entre meus amigos e discípulos ricos está Lázaro de Betânia. Lázaro, uma irmã nossa é casada com um de seus servos. Eu sei, essa também é uma das razões pelas quais eu vim, para te dizer que ela te manda lembranças e te ama. Você a viu? Eu não, mas estes que estão comigo foram enviados por Lázaro a Antígona. Oh, não digam, como está Hermínia? Ela está realmente feliz? O marido e a sogra gostam muito dela, o sogro a respeita, diz Judas Tadeu, mas ele não perdoa o sangue de sua mãe, então diz: Ele está prestes a perdoá-la, ele a elogiou muito. E ela tem quatro filhos adoráveis que a fazem feliz. Você está sempre em seu coração, e ela nos pediu para lhe trazer o Divino Mestre. Mas o quê? Você é aquele que se diz ser o Messias? Eu sou. Tu és mesmo o... Disseram-nos em Jerusalém que tu és que te chamam a palavra de Deus. Isso é verdade? É sim. Mas tu és a palavra para aqueles ali ou para todos? Para todo mundo. Você pode acreditar que eu sou a palavra de Deus? Não custa nada acreditar, sobretudo quando se espera que aquilo em que se acredita possa remover o que nos faz sofrer. É verdade, Elias, mas não diga isso. É um pensamento impuro, muito mais impuro do que sangue misturado. Não te alegres com a esperança de que o que te faz sofrer como um homem desprezado pelos outros possa desaparecer, mas alegra-te com a esperança de conquistar o reino dos céus. Você está certo, sou meio pagão, Senhor. Não desanime, também te amo e vim por ti também. Devem estar cansados. Elias, você está mantendo-os aqui falando. Vamos jantar e depois vamos levá-los para descansar. Não há mulheres aqui. Nenhuma das mulheres de Israel nos queria, enquanto nós queríamos uma delas. Perdoe-nos, portanto, se a casa parecer fria e vazia. Seus corações bondosos vão aquecê-la e adorná-la para nós. Quanto tempo vocês vão ficar? Não mais de um dia. Quero ir para Tiro e Sidon e gostaria de estar em Aquisibe antes do sábado. Não é possível, Senhor. Sidon está longe. Gostaria de falar aqui amanhã. A nossa casa é como um porto. Sem sair, terás quantos ouvintes quiseres, tanto mais que amanhã é dia de mercado. Vamos, então, e que o Senhor o recompense por sua caridade. Inscreva-se no canal, ative as notificações, dê o seu like, comente e compartilhe.